Hora do recado do telespectador DDD 33 99 111 1443. Oi, Nico, boa tarde. Feliz ano novo pra você. Tudo de bom. Não perca um programa seu. Manda um abraço para os meus filhos Emily, Emanuel, Cecília e Arlinda. Seu programa é de milhões. Sou do bairro Carapina, GV. Um abraço a Cíntia Pereira. É o nosso Carapina. Beijo, meu amigo Kiel. Beijo, Kiel, Marcilene, Marilene, Márcia, Lu, Quito, todo mundo. Dona Baiana, recupera logo, hein? Nós estamos juntos. Próxima. Boa tarde, Nico. Feliz ano novo para você e sua equipe. Que Deus abençoe todos vocês. Que esse ano de 2024 seja o ano. O ano. Me chamo Alexandra, do bairro Mãe de Deus, em Governador Valadares. Alexandra, esse será o ano. O ano que você vai fazer um cafezinho. O que eu falei? Biscoito de polvilho, né? Que nós gostamos. Nós gostamos de qualquer coisa, né? Biscoito de polvilho, broa. Fubá suado. Fubá suado com ovo frito. Cuscuz. Importante é você fazer, Alexandra. O Nike que vai me levar lá. Próxima! Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Tô joia. Aqui é o Juanésio. Feliz ano novo. Feliz ano novo pra você também, querido. Você é espetacular. Tamo junto, fi. Sou do bairro 1º de Maio, em Itamarandiba, Minas Gerais. Que você seja feliz. Tudo de bom. Joanésio, em breve a gente vai a Itamarandiba. Tô devendo uma visita lá. É Itamarandiba. Não chegar, eu vou colocar no Instagram. Falando em Instagram, você deixa meu Instagram aí, hein, Panterinha? Olha lá, hein? Próxima! Oi, Nico, boa tarde. Manda um abraço para Ayumi, no bairro São Cristóvão, em Teoflotone. Ela está adorando as férias, vendo o programa sempre. Você tá mandando abraço pra Ayumi, tá lá Japinha, mas tem uma outra Ayumi que eu conheço também, então falou, Tony, filho do amigo meu, João Marcos. É. Próxima. Boa tarde, Nico. Feliz ano novo pra você e equipe. Passei um excelente ano novo na roça, sem energia e brigando com o pernilongo pra tentar dormir. Aí é só soco pra lá. Uai, o moço fez a engenhoca lá, né? Ventilador. Pra colocar debaixo da mesa, batendo pernilongo, não tinha energia, como é que faz? Valeu, Nico, forte abraço. Júnior de Indaiá, então, Flotone. É, Júnior, essa é a parte que eu não gosto da roça, viu, pai? Quando vai escurecendo, começa o sapo cantar e o grilo também, cri-cri-lar. Aí eu começo a imaginar que vai vir a burdoada daquele borrachudo, né? Vou não, aí eu tô rachando fora nessa hora. O sol deitou, eu venho embora. Próxima! É a última, bebê? Boa tarde, Nico. Meu nome é Rodrigo. Manda um abraço para o Élica. Diferente. O Élica. Sou do bairro Vila Isa, em GV. Alô, Rodrigo! Viva Vila Isa! Bairro mais famoso de Valadares. Fora de Valadares é Vila Isa. Toda a turma e os estradeiros conhecem Vila Isa. Vila Isa e Trevo, viu, Felipe? Trevo Santa Paula, os mais famosos. O Élica recebe nosso abraço aí. E o Rodrigo, tamo junto, Rodrigão. Próxima! É a última? Não tô ouvindo nada que você tá falando, não, diretor? Fala de novo aí. Cadê o diretor? Aí é a última, diretor. Desculpa, diretor. Mas não foi erro meu também, não. Ainda não errei em 2024, não, né? Graças a Deus.